O corpo de um homem foi encontrado hoje na costa sul de Ilhabela, próximo ao farol do Boi, região onde apareceram os destroços da lancha usada pelos dois pescadores que estão desaparecidos. Segundo a Marinha, não é possível afirmar que trata-se de um deles. A identificação do corpo será feita pelo Instituto Médico Legal. O Grupamento Marítimo dos Bombeiros e a Marinha do Brasil, com o apoio de um helicóptero, continuam as buscas que hoje completaram 3 dias. A Defesa Civil e também barcos pesqueiros dão apoio à operação. Os pescadores desapareceram na segunda-feira. Qualquer informação pode ser passada nos telefones da Defesa Civil. Anote os números 199 ou 3896-9203. Cerca de 1.800 operários que trabalham nas obras de duplicação da Tamoios e também do Contorno Sul, que vai ligar a rodovia a São Sebastião, cruzaram os braços nesta quinta-feira. Segundo o sindicato que representa a categoria, a paralisação foi motivada pelo impasse nas negociações com a construtora Queiroz Galvão Brasil, em relação ao reajuste anual dos salários e benefícios dos funcionários. Os trabalhadores pedem aumento de 5%, vale alimentação de R$ 450,00, e uma PLR de R$ 3.500. Já a empresa oferece reajuste de 1,69%, R$ 2.500 de participação nos lucros e resultados, vale alimentação de R$ 390, além de plano de saúde. Por meio de nota, a empresa informou que foi surpreendida pela paralisação de hoje, já que as negociações continuam, tanto que uma nova reunião com o Sindicato dos Trabalhadores da Construção Pesada e Infraestrutura estava marcada para a próxima segunda-feira. Ainda segundo a nota, por conta da quebra do compromisso firmado em reunião, a construtora tomará as medidas judiciais cabíveis. Subiu para 10 o número de casos confirmados de febre amarela em Ubatuba, incluindo as 3 mortes. As vítimas eram moradoras dos bairros Camburi, Monte Valério e Sertão do Ubatumirim. Pouco mais de 54 mil pessoas já foram vacinadas na cidade, o equivalente a 74% do público-alvo. As doses continuam sendo aplicadas em todas as unidades de saúde, assim como a vacina da gripe. A suspeita de morte pelo vírus influenza em um bebê de 4 meses foi descartada pela vigilância epidemiológica. O único caso confirmado de gripe é de um homem morador do bairro Monte Valério, que já recebeu o tratamento e passa bem. A quinta-feira foi cinzenta em toda a região. Amanhã as nuvens ainda predominam, mas o sol deve aparecer. Veja aí na previsão do tempo. A sexta-feira começa nublada na Serra da Mantiqueira, mas com algumas curtas aberturas de sol. Mesmo assim, há previsão de chuva. Em Monteiro Lobato e São Bento de Sapucaí, os termômetros oscilam entre 9 e 22 graus. No Vale do Paraíba, o dia vai ser de muitas nuvens e deve chover no final da tarde. Em Queluz, a máxima chega a 23 graus, em Jacareí, 26 e em Aparecida, faz 27 graus amanhã. No litoral norte, o céu fica encoberto e pode chover em algumas áreas. A máxima atinge 24 graus em Ilhabela e São Sebastião. Hoje, em Campos do Jordão, o sol apareceu tímido, mas as nuvens predominaram e a máxima chegou a 22 graus. Amanhã, a nebulosidade diminui e a temperatura sobe para 24 graus. Em São José dos Campos, a sexta-feira vai ser de céu parcialmente encoberto com chuvas à tarde. Mínima de 16 e máxima de 29 graus. Em Ubatuba, o céu fica nublado com períodos de abertura e chuvas no final da tarde. Mínima de 19 e máxima de 28 graus. Ondas de 1,90 m de altura e ventos acima de 8 km por hora. Hoje é quinta-feira, dia de notícias do bem. A depressão é o mal do século e, em casos extremos, pode levar até mesmo ao suicídio. Ansiedade, angústia, falta de interesse social estão entre os principais sintomas. Hoje existem mais de 30 medicamentos, mas compartilhar a dor com outras pessoas também ajuda a tratar distúrbios emocionais. É o que faz o Centro de Valorização da Vida em Taubaté, um trabalho voluntário que você vai conhecer agora. É difícil encontrar alguém que, pelo menos uma vez na vida, não tenha se sentido sozinho e incompreendido. É nessas horas que ter alguém para conversar é mais do que importante, é essencial.
perfil são diversos, né? Daquele que perdeu o emprego ou até aquele que perdeu um cachorrinho, que querem desabafar. Então não existe perfil, é criança, é adulto, é jovens, são homens, mulheres, todos os tipos que você possa imaginar. O CVV, Centro de Valorização da Vida, é uma associação civil sem fins lucrativos, fundada em 1962 em São Paulo. Em 73, foi reconhecida como utilidade pública federal. Os postos estão espalhados por todo o país, prestando serviços voluntários gratuitos de apoio emocional. A unidade de Taubaté começou a funcionar em 1999. O CVV oferece apoio a todas as pessoas que precisam conversar sobre seus medos, suas angústias, suas dificuldades ou mesmo sobre as suas alegrias. São cerca de 70 postos espalhados por todo o Brasil, com uma média de 2 mil voluntários. Essas pessoas precisam ter pelo menos 18 anos e passar por dois cursos gratuitos oferecidos pelo próprio CVV, um prático e outro teórico. Depois disso, elas podem atender presencialmente, via e-mail ou então pelo telefone, através do número 188. Essa acessibilidade fez com que o CVV se tornasse a primeira instituição do gênero a prestar atendimento via chat no Brasil. O Kevin ainda é jovem, tem só 23 anos, mas já é voluntário do CVV desde o ano passado. O convite veio de repente, através de uma divulgação num aplicativo de mensagens pelo celular. Postaram que estava tendo um trabalho voluntário e com a divulgação falando que sobre aprender a escutar as pessoas, ter mais empatia, né? Que essa sociedade hoje em dia está bem complicada. Eu acabei buscando o CVV e me interessei muito pelo trabalho. Já a Marinalva tem uma história um pouco diferente. Sem emprego fixo e depois que os filhos já haviam crescido e saído de casa, ela começou a se sentir deprimida. Foi quando o CVV apareceu na vida dela, há cerca de um ano e meio. Comecei a sentir um vazio, uma certa depressão. Aí, com o convite, eu vim aqui e gostei, aprendi muito aqui no CVV. Aprendi a lidar com as pessoas, na família, com os amigos, a não dar conselho, a saber ouvir. Então, foi um crescimento para mim. Os voluntários se revezam para estarem disponíveis 24 horas por dia. Cada um dedica 4 horas semanais aos atendimentos. Em Taubaté, são 10 pessoas, mas ainda é pouco. A meta são pelo menos 35. Nós temos faixas de horários muito pouco. Nós estamos praticamente com uma faixa de horário. E nós precisamos de 5 faixas de horário, principalmente a faixa noturna, que é a procura é muito grande e tem poucos voluntários. Dizem que a natureza nos deu 2 orelhas e apenas uma boca, por uma razão: para ouvirmos mais e falarmos menos. Na comprovação dessa história, surge o CVV, que com 3 simples letrinhas lança a pergunta: como vai você? E se propõe a ter a mesma importância para quem doa e para quem recebe. O que mais a gente sabe fazer é aconselhar. E aqui não pode ter aconselhamento, né? E eu tenho dificuldades de ouvir e tive que aprender. Na maioria das pessoas, elas nem querem que a gente fale. Não querem ser interrompidas. Quando você se abre para escutar as pessoas elas vêm até você. Então é muito gratificante. Dizem os filósofos antigos que essa é a base de tudo, né? Conforme a gente passa a escutar o outro, vira um espelho e a gente fica tudo melhor, né? E o CVV atende no número 188. Se você quer ser voluntário, dia 24 de maio vai haver um novo treinamento. Outras informações na página da entidade no Facebook ou na própria sede, que fica na Rodoviária Velha de Taubaté. E você também pode mandar sugestões para o quadro Notícias do Bem. É só baixar o aplicativo Você na Band Vale, é de graça, disponível para Android e iOS. No próximo bloco, já tem Brasil em quadra. A seleção de vôlei enfrenta daqui a pouco a China em Taubaté em preparação para a Liga das Nações. E também você vai conhecer a pesquisa da USP de Lorena, que transforma borracha em concreto. Hora certa, 7 horas e 11 minutos.